Muito boa tarde. Eu vou pedir uma salva de palmas pela vida rural. Quão bonito é o rural. É mesmo bonito. Algumas pessoas aqui já me conhecem e de certeza que estão à espera de me ouvir falar do rural, da segurança alimentar, da agricultura, da terra e da reforma agrária. Mas não vai ser tão bem assim. Não. Quando me foi feito o convite para falar aqui no TEDx, eu refleti um bocadinho e disse que tenho que falar com... tenho que adequar a minha mensagem para um público mais urbano, um público que ainda não ouviu falar daquilo que são as minhas perspectivas sobre a situação rural. E, na realidade, também é a minha perspectiva sobre a situação urbana. Eu vou falar de uma das implicações de nós não termos feito ainda reformas rurais, implicações de nós não termos feito reformas agrárias, que são necessárias. E uma dessas implicações é precisamente naquilo que é a má qualidade de vida nas zonas urbanas. E hoje já não é só Luanda. Lubango, Benguela, Lobito, Uambo têm exatamente o mesmo problema que nós sentimos hoje aqui em Luanda. O problema da qualidade de vida. É muito má. Eu desafio aqui alguém a me dizer que sente-se bem, que é feliz, pode até ter dinheiro nesse espaço. Não vou naturalmente discordar, não vou argumentar com essa pessoa, vou apenas aconselhá-la a rever os seus conceitos de bem-estar. Seu conceito de bem-estar nesse espaço que nós queremos chamar de urbano, nesse espaço que nós queremos chamar de cidade, que é na realidade uma metamorfose que nunca chegou ao seu ciclo completo. É uma metamorfose que a larva morre muito antes de começar. O que nós temos estado a ver aqui nessa cidade, a presenciar nessa cidade, não é tanto um desenvolvimento urbano como as políticas fazem passar ou fazem crer. O que nós estamos a ver aqui nessa cidade é, sim senhora, um transplante de hábitos, valores e costumes de um espaço rural para uma cidade. O que nós estamos a presenciar aqui é uma ruralização da cidade. E isso retira-nos a qualidade de vida. Retira a qualidade de vida de quem vive nas cidades. E eu levanto esse desafio aqui para vocês, porque a responsabilidade de melhorar a qualidade de vida é vossa. É vossa responsabilidade. A solução não está em termos mais taxa de lixo. A solução não passa por criarmos mais impostos ou criarmos mais impostos para o ideal urbano num espaço que não tem caracterização urbana. A solução não está em criarmos mais taxas de serviços de municipalidade para um espaço que não tem caracterização própria. A solução está em reformarmos o nosso espaço rural. A solução passa necessariamente por uma reforma do espaço rural. Passa pela valorização do rural. E cada um de vocês aqui é responsável por fazer isso. Por favor, não fechem as portas dos vossos condomínios na expectativa de que alguém há de fazer por vocês. Não, cada um de vocês aqui tem essa missão. E é essa a mensagem que eu queria passar para uma população mais urbana. Mas por que eu me preocupo com essa questão do rural? Eu nasci aqui na cidade. Vivi em cidades até os 17, 20 anos. Em 1990, eu tomei a decisão muito consciente de largar a cidade e ir para o campo. Na altura, vivia na cidade de Harare, no Zimbábue. Decidi sair da cidade e fui para o campo. A minha mãe tem 6 filhos, tinha o mesmo plano para todos os filhos. Eu fui o único que desviei, saí da cidade e fui para o campo. Mas quando fui para o campo, no Zimbábue, encontrei um rural bonito, encontrei um rural feliz, encontrei um rural com perspectiva, encontrei um rural com capacidade de crescer apenas com a sua agricultura. E isso facilitou a minha integração no meio rural. 6 anos mais tarde, eu sou convidado a vir trabalhar para Angola. Eu vim cá, fui para a província do Uambo. E foi na província do Uambo onde eu apanhei o primeiro choque do rural angolano. Tempo de guerra. E eu tinha que trabalhar entre o Uambo e o Bailundo. Tinha 2 opções. Tinha qualificações suficientes para sair da cidade, para sair do Uambo e vir trabalhar na cidade. Optei por ficar. Optei por ficar no Uambo porque era o convívio com aqueles mais velhos com quem eu tinha que dialogar quase numa base diária, que fizeram-me rever os meus conceitos de intelectualidade. Fizeram-me questionar a licenciatura que eu tinha. Fizeram-me rever o contexto, o significado
deste título de engenheiro e de doutor que não nos vale para nada. E foi a conversar com um desses mais velhos que pôs-me verdadeiramente à prova que tinha que aprender com eles. Em 2003, eu fui contratado pelo Ministério do Planeamento para fazer um estudo sobre a pobreza rural em Angola, que é o estudo que depois deu base, serviu de base para a estratégia de combate à pobreza que nós fizemos na altura, que elaboramos, foi logo a primeira. Foi uma estratégia, primeiro desenhada por uma perspectiva urbana, mas depois eu vi a necessidade de se integrar a uma perspectiva rural. E eu fiz esse trabalho. E foi nesta caminhada que eu conversei e conheci o mais velho Mário Dande, nestas profundezas do país. E em conversa comigo num jango, ele diz-me assim: "Ô meu filho, onde há pobreza, também há riqueza. E essas duas coisas andam sempre juntas." E eu não tinha a dimensão intelectual para perceber o que o mais velho me estava a dizer. Pedi que elaborasse. E disse-me ele assim: "Se vocês na cidade não partilharem a vossa riqueza conosco no campo, nós vamos partilhar a nossa pobreza com vocês na cidade." Mas ainda assim eu não percebia o que o mais velho me estava a dizer até chegar a Luanda e sentir o asfixiamento demográfico dessa grande cidade. Eu não percebia até começar a dar conta que os miúdos nas zonas rurais estavam a abandonar o campo, compravam motas para servir de copapata, mas patifavam-se na primeira esquina numa cidade porque não conheciam a cidade, não conheciam regras de trânsito. Eu não dei conta da dimensão do que o mais velho me estava a dizer até chegar aqui na Terra Vermelha e ver minhas irmãs do Longonjo a engrossarem a estatística do mercado informal, vendedoras. O mercado informal esse constitui 60% da força de trabalho, do emprego em Angola. E foi nesta situação em que eu comecei a perceber realmente o que ele me estava a tentar dizer. Um belo dia eu fui ver uma comunidade no Cunene. Aí sim, a ficha caiu. Quando a família disse: "Meu Paulo, nós não queremos ficar aqui, porque aqui já não está a dar mais." E puseram-se no carro. "Este carro é meu. Não tive opção." Levei as pessoas. Um belo dia fui eu conversar com uma mais velha, daqui da Boa Entrada, na Gabela, uma pessoa com quem eu conversava muito, que ela reunia algumas velhas quando eu quisesse conversar com elas sobre a situação da terra. E partilhei com a velha, a mãe Miquelina, os ensinamentos do Mário Dande. E a minha interpretação dos ensinamentos do Mário Dande. E a velha disse-me assim: "Ô meu filho, não deixe só de nos visitar. Mário Dande tem razão. Não deixe de nos visitar. Sempre que vies cá, vais encontrar aí o teu pirão, a tua cabidela que muito gostas, a galinha de cabidela que gostas. Nunca deixes de vir cá. Porque se deixares de vir, nós é que vamos ao teu encontro na cidade. E vamos levar a galinha. Vamos fazer lá." E mais uma vez a minha pequenez intelectual não alcançou o que a velha me estava a dizer. Até que um dia nós vivíamos aqui próximo, viemos a descer da cidade para casa, aí por volta das 18h30, e eu tive que afrouxar o carro porque ia passar um grupo de cabritos. E o meu filho, no banco de trás, exclamou e disse: "Oh papá, aqueles cães são diferentes." Enquanto a minha esposa do lado se ria, o que me veio à mente foi a mensagem da velha Miquelina. E depois de um dia tive a oportunidade de voltar a estar com ela, e na minha maior ironia eu disse-lhe: "Oh mais velha, a senhora não me disse que ia mandar também cabritos. Eu estava à espera apenas das galinhas." E disse-me ela assim: "O meu filho, não chove bem há 2 anos. O vale do Kev está baixo. O pasto está a secar. O cabrito não pode morrer. Tivemos que mandar os cabritos." No mesmo ano, eu fui convidado pelo UN Habitat, pelo um amigo de Jó, alto funcionário do UN Habitat no Quênia. Convidou-me para a conferência sobre terra e desenvolvimento urbano. Naturalmente, que eu cheguei ao Quênia, sentei-me com Jó e coloquei-lhe as minhas preocupações. E o Jó disse-me: "Paulo, o que vocês têm que fazer em Angola é reforçar a vossa capacidade de planificação e gestão urbana para acolher os milhares que ainda estão a vir, que ainda virão para a cidade, do campo para a cidade." Eu disse: "Joe, muito obrigado, mas não é esse conselho que eu estou à procura. Eu estou à procura de alguém que me diga como é que eu vou transformar a minha habitação rural."
Como é que eu vou melhorar o nível da habitação no meio rural com os recursos locais que nós temos, sem ter que mandar vir da China e pagar o preço do petróleo? Eu estou à procura de alguém, Joe, que vai me conseguir dizer como é que eu vou reabilitar os meus sistemas de energia locais para que tenhamos energia também nas zonas rurais. Para que também queremos ver televisão. Queremos transformar os nossos produtos e conservá-los aqui localmente e levar para a cidade e vender a um preço competitivo. E assim permitir que vocês na cidade tenham alimentação de qualidade, produtos de qualidade. Eu ainda disse, Joe, estou à procura de alguém que vai conseguir fazer, ajudar-me a reestruturar um sistema de terras para que cada camponês consiga ter no mínimo entre 5 a 6 hectares de terra em espaço contíguo e permitir fazer economia de escala. Quando nós multiplicarmos 5 ou 6 hectares por 2.570.000 famílias, claramente que nos vamos perguntar, mas por que é que a gente tem fome em Angola? Temos potencial. Eu disse ao Jô que estava à procura de alguém que me desse um conselho de como é que eu poderia transformar o sistema de educação rural, no sentido de permitir que eu introduzisse no primeiro ciclo escolar a disciplina da agricultura, para que as crianças no meio rural consigam crescer já com o sentido científico das práticas que vêm os pais fazer há anos. Disse ao Jogo que estava à procura de alguém que me pudesse ensinar, me pudesse ajudar a estruturar uma disciplina de economia rural para permitir que os jovens crescessem no meio rural sabendo do potencial que está à sua volta, sabendo como é que eles podem transformar o seu potencial e que as oportunidades não estão apenas no quilombo. E foi nessa perspectiva que eu abandonei a conferência e disse, Jogo, eu vou procurar outro tipo de conselho. E eu acho que é possível, sim, nós transformarmos o nosso meio. Eu acho que é possível termos uma Angola rural feliz. E para termos essa Angola rural feliz, não depende só das pessoas que estão no meio rural. Depende de vocês. O mais velho Mário Dandi e a velha Miquelina passaram a bola para este lado. Chutaram para a vossa baliza. A bola está do vosso lado. É vossa responsabilidade agora chutarem a bola de volta para empatar o jogo. Neste momento está 1-0. A responsabilidade de equilibrar isso é vossa. A responsabilidade de criar o equilíbrio no meio rural é vossa. Muito obrigado.